Em que posso estar ajudando? Já é a quinta vez que eu ligo essa semana. Eu entendo. Vocês ficam me transferindo de uma pessoa para outra. Preciso do CPF, faz senhora. Nada. Vou passar CPF. Faz o seguinte, eu vou estar passando o senhor para um outro setor, ok? Não. Vamos tomar café? Você desligou? Ai, pelo amor de Deus. Eu vou estar te encaminhando para a sala do castigo, hein? Deus, atropelar a criança em infração grave. Como você chama? Benedito. Isso é nome de criança, gente? Será que vocês podem dar uma carona pra gente? Vocês fazem o quê? A gente é atendente de telemarketing. Oh, então para que eu vou descer. Isso? É um vestido de madrinha. E quem vai se casar? Ninguém vai casar. Não mais, né? Não tenho coragem de deixar uma criança nessa idade, no meio de uma estrada. Eu acho o menino uma fofura. E a Amanda tá achando o pai uma fofura. Para, gente. Nada a ver. Nada a ver. Cris, você colocou gasolina no carro? Sim, mas ele bebe mais que a Sandra. Cris. E vocês estão o quê? Viajando de férias? Dessa viagem era pra ser despedida de solteira da Sandra. Ela não sabe mais se casa ou não casa. Cadê sua mãe? É uma longa história. E o Afonso, hein? Se comportem, meninas! Aqui embaixo, sim. Comer alguma coisa? Temos peixes, senhores. Baiacu, pirarucu, tucunaré e namorado. Há muito tempo que eu não me sinto assim. Assim como? Só, gente, parece que tá tomando sol na laje. Every time John Travolta is in the bathroom in Pulp Fiction, something bad happens. For this and more movie facts, click on more videos or click playlist for more trailers.